Olá, começamos mais um informativo da Prefeitura de Bossoroca. Bossoroca, 57 anos, venha fazer parte dessa festa. Bossoroca está com uma extensa programação dos seus 57 anos e que convida a toda a comunidade, né, para participar a partir dessa terça-feira dos seus 57 anos. Então, Bossoroca está feliz, está faceira em comemorar essa data. E a partir dessa terça-feira já inicia então uma extensa programação no município com a 16ª Mostra Literária, Artística e Cultural e também com campanhas de recolhimento de eletrônicos e óleo de cozinha usado, uma blitz da educação ambiental e a exposição de materiais recicláveis dentro de outras atividades. Na quinta-feira, nós teremos então um show da banda gospel Ops Day e momentos de reflexão com as igrejas do município. O local é a Praça Porfírio Pereira, a partir das 19 horas. No dia 7, sexta-feira, a inauguração da Galeria dos Prefeitos e Vice-Prefeitos, a partir das 9h30, no prédio da Prefeitura. De noite, a partir das 19 horas, show com Churu Missioneiro, Marcos Fabrício, Escola de Música Resgatando Noel e Brinquedos na Praça Porfírio Pereira. No sábado, Giovanni Rodrigo, o show a partir das 19 horas também na Praça Porfírio Pereira e os brinquedos para as crianças também estarão lá disponíveis. No domingo, show com as Maragatas e atividades musicais e culturais, mateada, recreação com o Sesc, circuito de rústica na Praça José Fabrício da Silva a partir das 15 horas. Na semana que vem, a programação segue com várias atividades organizadas pela Prefeitura de Bossoroca em comemoração aos 57 anos desse município querido. Então, muito legal, muito importante. Nós tivemos o dia de conscientização do trânsito. O trabalho de conscientização foi realizado com a turma do Maternal B da Escola Sonho Meu. Segundo os organizadores, a educação no trânsito traz valores essenciais para a formação de caráter de um bom cidadão, como respeito, solidariedade e responsabilidade. É verdade que as crianças da educação infantil não podem dirigir, mas é importante que elas saibam da importância do uso do cinto de segurança e dos sinais de trânsito e que sempre devemos estar atento aos sinais e respeitá-los. Então, é uma atividade importante. O Setembro Amarelo também foi uma atividade da Secretaria Municipal de Saúde de Bossoroca, que realizou atividades alusivas ao mês de setembro em prevenção ao suicídio e valorização da vida. As ações foram promovidas por meio da oficina de artesanato vinculada à Atenção Básica Municipal. Neste ano, o lema da campanha é "A vida é a melhor escolha". Os trabalhos foram organizados e ministrados pela oficineira Maiara Reis e pela assistente social Daniele Santos. No dia 30 de setembro, o prefeito José Moacir Fabrício Dutra recebeu em seu gabinete a visita de cortesia do gerente do Banco Banrisul, Denise Venksi, juntamente com o gerente de negócios do governo, Luiz Eduardo da Silva Lima. Então, foi importante discussão sobre o trabalho do Banco Banrisul no município de Bossoroca. Dia 30 de setembro foi atualizado o boletim epidemiológico do coronavírus. Em isolamento domiciliar, 3 pessoas, número de casos descartados do Covid 4.512, número de pacientes internados 0 e número de coletas aguardando o resultado 0. Lembrando, né, dúvidas e informações sobre o Covid 3356-1175. Também no dia 27 de setembro foi realizada a primeira mostra de trabalhos culturais e científicos da Escola Guiomar Medeiros. Segundo os organizadores, os alunos puderam expor suas pesquisas teóricas e práticas, o que é muito importante para a construção da identidade de cada um. Esse tipo de atividade, além de desenvolver a integração e socialização entre as turmas, permite ainda a revisão de conceitos e a exposição prática dos estudos, conhecimentos e culturas. O compartilhamento dessas vivências norteia o crescimento dos educadores e dos educandos enquanto sujeitos construtores de saberes. Então, olha a atividade importante que ocorreu pela Secretaria de Educação. No dia 28 de setembro, escolas da rede municipal receberam fogões industriais novos. Os equipamentos darão mais agilidade, qualidade e segurança para os profissionais responsáveis pela produção de merenda escolar. A entrega foi realizada pelo secretário municipal de Educação e Cultura, Luiz Antônio Kersh Nascimento.
No Centro de Convivência Bom Viver, aconteceu a confraternização em comemoração aos aniversariantes do mês de setembro do Grupo da Melhor Idade. Foi um momento bem legal de confraternização no Centro de Convivência Bom Viver. Atenção, empreendedores e associações! Convidamos você a expor e vender seus produtos de forma gratuita durante a programação de aniversário do município, em especial no dia 9 do 10, a partir das 15 horas, e no dia 12 do 10, também a partir das 15 horas, no qual estaremos com diversas atividades na Praça Central. Solicitamos que você se cadastre junto à Prefeitura para fazer, né, a venda, a comercialização de produtos durante as atividades de aniversário de Bossoroca. Você é prestador de serviços turísticos e ainda não está no Cadastur? Sabia que sem o registro você pode até ser multado por atuação ilegal? O Cadastur é obrigatório para acampamentos turísticos, agências de turismo, parques temáticos, organizadoras de eventos, meios de hospedagem, transportadoras turísticas e guias de turismo, pessoa física ou microempreendedor individual. Mas não se preocupe, a gente vai te ajudar a resolver isso agora. O processo é 100% online, gratuito e super simples. Vem com a gente. Primeiro, acesse o site cadastur.turismo.gov.br. Agora, clique em entrar com gov.br. Se você já tem o cadastro no gov.br, é só colocar seu CPF, avançar, preencher a senha e seguir os passos até ser redirecionado para a página do Cadastur. Se você ainda não tem o cadastro no gov.br, clique em Crie sua conta gov.br, selecione uma das opções de cadastro e siga o passo a passo. Caso surja alguma dúvida quanto ao login do gov.br, clique no ponto de interrogação na página inicial e confira o canal de dúvidas frequentes. No primeiro acesso, você terá que fazer uma verificação por SMS. Informe o número do seu celular, digite o código que você recebeu por mensagem e autorize o uso de dados pelo Cadastur. Pronto, agora você tem acesso ao sistema. Vamos fazer o registro? Selecione a atividade que deseja cadastrar e siga o passo a passo preenchendo todas as informações necessárias. Neste momento, alguns dados serão extraídos da Receita Federal, mas outras informações ainda deverão ser preenchidas por você. Antes de terminar, leia o termo de responsabilidade e confirme se estiver de acordo. Você será informado por e-mail quando o certificado estiver disponível, mas também é possível acompanhar o processo pelo histórico de cadastro. Vale lembrar que um mesmo usuário pode cadastrar outras atividades para a mesma empresa ou até outro CNPJ. Se ainda ficou com alguma dúvida, clique em Fale Conosco, confira as perguntas frequentes ou entre em contato com a gente. Viu como é fácil? Estar em dia com o Cadastur e ser um prestador de serviços turísticos é bom para o turismo, é bom para você e é bom para o Brasil. E alô, Yara, tem um recado importante para toda a comunidade de Bossoroca. E alô, Yara, que é vocalista da banda Indústria Musical. Vamos acompanhar. Olá, olá, queridos amigos, tudo bem com vocês? Aqui é o Yara do Indústria Musical e eu estou passando para deixar um convite muito especial para o dia 11 de outubro. Nós estaremos aí no Salão Paroquial em Bossoroca, um grande evento em comemoração ao aniversário do município com patrocínio da Lojas Becker. 11 de outubro, no Salão Paroquial em Bossoroca, tem Indústria Musical e cada um de vocês é o nosso convidado especial. Só de você, você vai ser de mim.